Bom pessoal, Rodrigo Lavacar para mais um vídeo. O vídeo de hoje é dedicado a ela, minha guerreirinha. Hoje eu já completou a quilometragem, certo? E como de costume meu, eu não gosto de passar da quilometragem. Por quê, pessoal? Passa da quilometragem que o óleo mineral, esse óleo aqui, é um óleo baratinho. A viscosidade dele é a mesma dos outros, sabe? É o 20W50. Esse óleo aqui é um óleo baratinho, mineral. Porém, por ser baratinho, eu não confio muito. Eu coloco porque hoje em dia tá sendo mais viável botar dele, né? Como a moto é pro trabalho e geralmente ela faz a quilometragem rápido, eu gosto de usar do mais baratinho mesmo. Não deveria, mas esse aí vai quebrando o galho. Sem mais delongas, pronto. O vídeo de hoje é integralmente para mostrar. Muita gente sabe como troca, né? Como faz a troca do óleo. Eu vou mostrar como faz e vou mostrar outro problema. Lembrando, os inscritos estão interagindo muito comigo no canal, certo? Tô até com o cabelo um pouco assento, que eu tava de capacete. Eu tô devendo um vídeo a um amigo, eu acredito que é Ailton Silva. Ele pediu para eu fazer um vídeo mostrando como eu coloquei aquelas fitas na grade do Uno. Não esqueci, viu, meu amigo? Vou fazer o vídeo sim explicando para vocês. Mas o videozinho de hoje é referente à minha moto. Aí, outra coisa. Eu vou trocar o óleo, mas vou mostrar para vocês um problemazinho que acarreta com o decorrer do tempo. Ó, a moto tá toda certinha, toda apertadinha. Eu gosto de lubrificar e arrochar a corrente sempre. Toda vez que faço limpeza nela, eu faço esse procedimento. Mas olhem, vou mostrar uma coisa para vocês, ó. Não vai dar pra ver, não. Vou abaixar ela aqui do central pra mostrar pra vocês. Ó. Não sei se vocês estão ouvindo esse barulho, ó. Vocês estão ouvindo? Isso aqui é embuchamento, pessoal, de balança. Esse parafusinho aqui, ó. As buchas de dentro, elas estão secas, certo? Eu vou, ó. Ela vem daquele lá pra esse aqui, ó. Vocês estão vendo aqui o parafusinho, ó? Aí fica esse barulho bem chato. Isso é proveniente do tempo, né? Eu vou colocar ela aqui no central e mostro pra vocês o que fazer. Aí, pessoal, com o uso da 17, a chave 17, a gente vai folgar. Tô tendo um pouco de cuidado aqui, pessoal, porque ela tá quente. Eu acabei de chegar, tava nas minhas correrias. Fiz um fretezinho agora há pouco. Fui no sítio Quixudi buscar uma bitorneira. Trouxe no reboque. Aí o procedimento é esse, pessoal. Tira o parafuso até o fim, certo? Vou tirar aqui para não ficar o vídeo muito longo. Vou tirar aqui e mostrar para vocês. Não, mas saiu já. Pegar o martelo. Aí, ó, vocês não tiram a porca toda, não. Deixa ela colocada no lugar para bater com o martelo aqui, ó. Para não machucar a rosca, certo? Aí com essa ponta do martelo aqui, que é arredondadinho, aí automaticamente o lado de lá já vai ter saído. Aqui, ó, já saiu bastante. Aí o que é que a gente vai fazer? Colocar a gachinha branca com o white lube. Ó. Coloca um pouco da graxinha. Essa graxinha aqui é uma benção, pessoal. Serve para tudo no mundo. Ó, tá que tá afogado, ó. Coloca assim. Injeta um bocado dela. E aqui. Coloca bastante.
certo? Aqui a buchinha dela, tá, já como o parafuso tá folgado, a buchinha vem pra cá. Aí aqui, ó, dentro da buchinha, do espaço da buchinha, você injeta um pouco de White Lube. Do mesmo jeito lá do outro lado. Aqui, ó, vai estar folgado, ó. Não sei se vocês estão vendo. E a buchinha tá aqui, ó, bem à mão. A gente coloca aqui, ó, puxa aqui, coloca o White Lube. Certo? Aí vamos fazer o procedimento agora inverso. Vamos colocar a graxinha lá. Vamos empurrar de lá pra cá com o martelo. Certo? É, aqui a gente abre aqui para colocar a graxa aqui, certo? Vou fazer isso, vou dar uma pausa e fazer com as duas mãos. Pronto, tirado o excesso da graxa desse lado, você vem pro lado de cá, coloca a porquinha e vai apertando. Aí automaticamente não vai sair o ruído, certo? Mas com o decorrer dos dias a graxa vai entrar em ação com a bucha, porque essa buchinha lá de dentro é uma bucha de nylon, certo? Confere bem o aperto. Uma ideia que eu deveria ter posto em prática, que muitos mecânicos aconselham fazer, é colocar a cupilha aqui, né? Fazer um furo e colocar a cupilha, porque depois que a gente faz esse procedimento de lubrificação, acontece dessa porca ficar folgante, sabe, pessoal? E agora vou fazer a troca do óleo, a substituição do óleo. É bem simples. Um parafuso, uma porca 12 do lado de lá, que é o tambor, você esgota o óleo e coloca o óleo novo por aqui. Isso aí eu não vou ensinar porque a maioria das pessoas já sabem fazer, né? E outra, o vídeo não fica muito extenso. Parafusinho 12. Aqui, ó. Ela antes era um 17. Aliás, um 15. Aí ele remoeu. Para não fazer a rosca, como a rosca ainda estava boa, eu troquei só o bujão, só o tambor, né? A tampinha. É outra aqui. Certo, pessoal? Então é isso. Videozinho de dica. Lembrando aos inscritos que estão interagindo. Estou em dívida com vocês, mas eu vou fazer o vídeo que vocês perguntam, que vocês pediram. E responder as perguntas que estão deixando nos comentários, certo? E já agradeço desde já. Peço a vocês que continuem interagindo, deixem o like, se inscrevam no canal. Valeu, galera. Então, até a próxima. Rodrigo Lavacar.